Bom, é assim que eu gosto de começar o meu dia. Cafezinho da manhã, eu lanço uns moranguinhos, pode meter a mão aí, porque se você for ver a quantidade calórica aí, né, o valor calórico do morango é praticamente zero, os macros são inexistentes praticamente. 200 gramas de iogurte, eu gosto de colocar o sem lactose, e coloco também 30 gramas de whey protein da Growth. Para acompanhar, um copo da água. Água é vida. E eu gosto também de tomar o meu ZMA Ultra da Growth. Isso daqui é muito bom, é zinco, magnésio e B6. E para dar aquela energia, eu gosto de tomar também aqui o termogênico, que na verdade é simplesmente cafeína, 200 mg de cafeína. E eu não costumo tomar café, raro às vezes que eu tomo café, então eu prefiro tomar isso daqui, que é mais rápido e melhor até. Sobre o horário que eu acordo, depende muito do dia, depende muito dos afazeres. Eu acho que a vida de um empreendedor realista, você não tem hora pra acordar nem hora pra dormir. Então eu acordei hoje cedo porque eu tenho muita coisa pra fazer hoje. Ah, e detalhe, eu nem sei porque eu dormi naquele quarto, porque aquele quarto é do meu escritório. O quarto onde eu durmo é outro, mas enfim. Dormi no escritório hoje. Tô interrompendo aqui pra te avisar que nesse vídeo você vai ter a chance de ganhar R$1.000 no Pix. Então fica até o final desse vídeo porque eu ainda vou te explicar como você pode fazer isso. É, se ficou claro lá fora, o dia começou. Bom, eu gosto de vir na piscina pela manhã, pegar um sol. Hoje não tem sol, tá um dia bem nublado. Mas eu também aproveito aqui para dar uma olhada em como tá os negócios, ver como tá as vendas, analisar algumas métricas, né? Então, por exemplo, a gente tá aqui agora na Hotmart. Como vocês podem ver aqui na Hotmart, a gente teve aqui uma receita líquida total nos últimos 7 dias de R$18.000, R$174,45. E reembolso de apenas R$215. Foi uma venda só. Então, cara, o que eu posso analisar disso aqui é que a galera gostou essa semana aí dos conteúdos. Um reembolso apenas. Top demais. Tô muito feliz com esse resultado. Só em caso que vocês estejam curiosos, aí nos últimos 24 meses, que são os meus últimos 2 anos aqui dentro da Hotmart, a gente já faturou mais de R$1.056.000, tá aí. Acredito que 90% disso seja lucro. Eu também aproveito para dar uma atenção, resolver algumas pendências dos meus alunos da Legos University, ver se alguém tem dúvida, tirar algumas dúvidas, ver como tá a área de membros aqui, ver se as aulas estão legais, o pessoal tá curtindo, ver os feedbacks. Então eu gosto de começar o dia analisando métricas, ajudando a galera que é meu foco, que são os alunos da Legos University, e pegar um sol que hoje não tá rolando. É, parece que tá funcionando. Não, não. Tive até que parar aqui pra isso daqui. Do nada, uma Ferrari zona no meio da rua. Isso que é legal de você morar em um lugar de abundância, com gente rica, que você vê esse tipo de coisa e te motiva, apesar de eu ser um fã, né, de carros japoneses. Pô, Ferrari é Ferrari, né? Ferrari é tipo Lamborghini, velho. Ai, cara. Adeus. E aí, bora lançar um dogão, hein? Ah, sério que você vai me levar pra comer dogão? Bom, ia levar a mulher no dogão, né? Ela não gostou muito, tive que trazer ela num lugar melhorzinho aí. É. Aqui tem um lugar mais agradável. Comeu um hamburgão aqui agora. E trabalhando aqui sempre, né? O cara usa sem capinha, porque ele é macho. Cadê isso? Ah, tu usa com capinha, né? Tá com medinho de quebrar o celular. Eu já quebrei uma vez, né? Se quebrar, eu compro outro. Tá suave.
um dos primeiros insights que eu tive na minha vida foi: não se economiza com comida. Pô, cara, almoço comigo sempre vai ser assim, almoço em abundância, comendo bem, comendo bastante, comendo gostoso, comendo o que quer. E, claro, mantendo um shape, porque a gente tem o conhecimento do shape sem regras também. Não se economiza com comida. Cara, eu juro pra você, foi um dos primeiros insights que eu tive quando eu comecei na minha caminhada do marketing digital. E acho que deu certo, né? Tô aqui na praia agora, né? O lado bom de trabalhar com internet é que você pode trabalhar onde você quiser, né? Então eu me mudei pra uma cidade na praia e tô trabalhando na praia agora. Só preciso do celular. O que eu tô fazendo agora aqui, eu tô marcando uma call com um cara que eu vou contratar pra ele fazer a recuperação de vendas da minha empresa, né? Então a gente tem muita venda, eu fiz uns cálculos, a gente tá perdendo muito dinheiro. Tá deixando de ganhar, deixando de fazer muito dinheiro, né? Por causa da recuperação de vendas. Então eu tô investindo mais nessa área, né? E uma coisa, cara, tipo assim, você quer empreender e tal, você tem que contratar gente, não tem jeito, né? Se você quiser crescer. E aí, tô marcando uma call aqui agora. Daqui a pouco tô indo pra casa, começar a trabalhar mais ativamente nas coisas da empresa, né? Mas tô aqui, ó, na vestia aqui, curtindo um pouco a praia, dei um rolezão de skate aí, almocei. Bom, é isso que é bom, né, de você trabalhar com internet, fazer dinheiro com internet, é liberdade geográfica, liberdade de tempo, liberdade financeira também, né? É muito bom trabalhar olhando pra praia, né? Bom, acho que eu tô precisando cagar, vamos pra casa agora. Compartilhar a tela aqui com você e te mostrar a minha dashboard da Qify. Mais de 1.125 vendas perdidas, né? Isso daí dá o quê? Uma grana do caralho, né? É muito cartão de crédito recusado, muito Pix recusado, muito Pix aguardando pagamento. Mas aí por enquanto você vai fazendo isso daí, você já pode ir começando. Fechou então, mano? Fechou. Demorou. Aí você me passa o teu e-mail, eu vou te dar acesso lá e a gente organiza tudo direitinho. Bom, esse cara aqui, ele é um aluno meu da Legacy University, se chama Yuri, e eu tô contratando ele pra fazer a minha recuperação de vendas dos meus produtos e etc, né? E incrivelmente, eu só contrato alunos meus por quê? Porque um aluno meu, ele é formado por mim, então eu consigo ter a garantia da qualidade deste funcionário e ele tem a mentalidade, querendo ou não, alinhada com a minha, porque lá eu passo minhas ideias, conceitos, o meu jeito de trabalhar, o meu jeito de ganhar dinheiro. Então aquela pessoa que se forma dentro da Legacy University, que é o meu curso de empreendedorismo e marketing digital, ela tá 100% alinhada comigo, ela já sabe as coisas que eu trabalho, porque dentro da Legacy University eu ensino literalmente o que eu fiz e o que eu faço para ganhar dinheiro, então não é nada comercial. E aí esse cara tá 100% alinhado comigo e é mais fácil. É melhor eu contratar um cara que foi formado por mim e aí eu tenho noção da qualidade, que ele sabe como realmente ganhar dinheiro com a internet, como trabalhar nesse meio. Então é melhor eu pegar um cara que é formado por mim do que um cara que é formado num curso de um zezinho por aí que eu não tenho noção da qualidade, entendeu? Então eu prefiro fazer negócios, eu prefiro contratar pessoas dentro da Legacy University, inclusive até fechar sociedades. Então esse caso aqui eu tô até pensando em fechar sociedades de canal do YouTube com ele. Então a gente vai produzir canais do YouTube juntos, porque ele é um cara que ele se entrou na Legacy University, se especializou em cortes, em TikTok, em criação de conteúdo dark, etc. Então eu já tô pensando em entrar até em sociedade com ele. Isso que é o legal, né? A maioria dos caras que vem desse curso por aí caga pros alunos, né? Nem entrega o conteúdo. Aqui a gente é diferenciado. Hoje o treino vai ser aqui na academia de casa, porque o carro tá lá na oficina, inclusive acho que a gente vai pegar hoje ele ainda. E hoje eu tô lançando aqui um treinão de peito. Pra quem fica me perguntando aí o que eu tomo de suplemento, de pré-treino eu tomo Haze com beta-alanina, de intra-treino eu tomo palatinose e amino powder 10 pra dar aquela energia e ter os aminoácidos essenciais, e de pós-treino whey e creatina, tudo da Growth, usando o cupom KENGE. Se você quiser saber pra que serve esses suplementos, vou deixar um link aí na descrição de um vídeo meu onde eu falo tudo sobre os melhores suplementos pra hipertrofia. É, e pelo visto as notificações não param de cair aqui, né? Bom, eu costumo vir todo dia aqui na minha piscina, fazer um cardiozinho, treinar uma natação. Muito melhor do que ficar correndo na esteira, né? Então meus dois cardios preferidos é nataçãozinha e boxe. E hoje eu vim aqui
na piscina. Infelizmente, tá frio pra caramba, tá sem sol, mas eu tenho que fazer, né? Vou fazer meu cardiozinho e já aproveito uma aguinha gelada aí, porque falam que faz bem pro corpo, né? Então, bora dar uma treinadinha aí. Treininho finalizado, tô quase congelando aqui, mas é isso aí. Bom, é isso aí, rapaziada. Vocês viram que eu tava tendo que andar de skate aí no nosso dia, mas os problemas acabaram, porque pô, o carro bateu, né? Se você não viu o vídeo, vai estar no card aí pra você assistir. Mas trouxe aqui o carro na Ômega. A Ômega é o quê, cara? A Ômega é tudo. Por isso que eu trouxe aqui, os caras arrumaram, instalaram o body kit do meu Lancer, arrumaram, pintaram, poliram e limparam e tá aí, tá pronto o carro. Vou lá mostrar pra vocês o que a gente fez aqui com ele, chega aí. Ah, amassou o capôzinho ali, a gente troca o capô. Tinha destruído o para-choque, então comprando. E agora esse daqui ninguém tem, né? Só eu tenho. Esse aqui é um paralama, ó. Olha essa entradinha aqui. Paralama de Evo Cup. É um Evo de competição. A galera normalmente tem um paralama de Evo, um pouquinho mais largo, assim e tal, mas esse aqui eu nunca vi. Sou o único. Deu muito trabalho aí, cara? Deu trabalho, mas valeu a pena. Valeu a pena, ficou bom, né? Valeu. Ó, essa aqui é inscrita aqui, ó, seguidora. Bom, chegamos no final do dia, né? Tenho muita coisa para fazer ainda, tenho negócios para ver, eu vou ver as métricas dos meus vídeos, porque querendo ou não, eu também sou um criador de conteúdo, então eu vou ver as métricas no TikTok, Instagram, YouTube, todas as minhas redes sociais, tomar conta das minhas redes sociais. Também os meus outros canais que você nem sabe que são meus, eu tenho aí uma operação de canal Dark também, etc. Tenho vários projetos aí, agora o que eu vou fazer é analisar a métrica, cara. Eu cheguei num ponto que dentro da minha empresa,
aqui eu sou mais um CEO, um gestor, então eu tomo conta das coisas, analiso métricas, falo para os outros o que, que eles têm que fazer, o que, que a gente tem que melhorar, então eu não estou muito mais botando a mão na prática, fazendo as coisas, mas em lançamento, quando é lançamento, como envolve muito dinheiro e precisa ali da minha mão, é onde eu coloco mais a mão de obra, né? Mas hoje em dia o que eu mais faço é gravar, passar conteúdo para vocês, alegrar o dia de vocês, ou seja lá como for, e analisando métricas e passando para o meu time o que a gente tem que fazer. Então é o que eu vou fazer aqui agora, analisar umas métricas para preparar, né, o que a gente vai fazer para amanhã. Então já vou dar um scoop, ver como que foi esses resultados hoje e falar para a galera, tá, esse aqui é o que a gente tem que fazer amanhã. Depois de analisar toda essa parte da minha empresa, né, todas as métricas e etc, eu vou dar uma atenção para a galera da Legacy University, colher uns feedbacks, ajudar a galera lá, tirar a dúvida da galera, as dúvidas finais do dia, né? E eu gosto de colher bastante feedback da galera para saber o que, que eu devo continuar adicionando lá dentro, o que, que eles estão com dúvida e sempre melhorando a Legacy University para ajudar o máximo possível meus alunos, né? E eu tava esquecendo de uma coisa, né? Tá vendo essa letrinha aqui? Durante o vídeo inteiro apareceu várias dessas letrinhas e se você juntar elas, vai formar uma palavra. E o que, que você tem que fazer para ganhar os R$1.000, cara? Basta juntar essas letras, formar a palavra, comentar aqui embaixo qual palavra que é e você vai ter a chance de ganhar os R$1.000 no Pix, que vai ser sorteado lá no meu Instagram, @criskenji. Então no dia 30 de junho vai sair o resultado desse sorteio aí. E cara, caso você esteja vendo esse vídeo depois do dia 30 de junho, não tem problema, porque eu vivo fazendo sorteio, dando dinheiro pra galera, só seguir lá no Instagram, @criskenji, fechou? Tamo junto, é isso aí. Espero que meu dia tenha motivado um pouco vocês.